Sem ter atingido ainda o pico da pandemia e com previsão de crescimento do número de mortes em Salvador, uma das medidas que são levadas em consideração pela gestão municipal é adotar o lockdown, que é o bloqueio de todas as atividades que não são consideradas essenciais aqui na capital. E Salvador comportaria uma situação nesse sentido? A gente fala mais sobre o assunto conversando agora com o presidente da Comissão de Saúde da Câmara Municipal de Salvador, o vereador pelo MDB e também médico, Maurício Trindade. Seja bem-vindo. Bom dia, vereador. Bom dia, Jefferson. Bom dia, Fernando. Todos os amigos ouvintes da tarde. O senhor considera o lockdown uma opção viável para conter o avanço do coronavírus em Salvador? Não. Cada cidade tem que ser analisada individualmente. Salvador está muito bem no trato com essa pandemia, embora é uma cidade de 3 milhões de habitantes, o número total é muito grande, mas nós estamos muito bem no combate. Hoje, quando vemos as mortes que as TVs hoje estão assustando todo o Brasil, nós vemos principalmente no Rio de Janeiro, onde o governo federal encaminhou verbas bilionárias para a construção de hospital e simplesmente até hoje, 3-4 meses depois do início dessa pandemia, sequer os hospitais foram construídos. Na Bahia, o governador e o prefeito têm realmente trabalhado em conjunto e colocado sobre fiscalização e nossos números estão muito bons. Claro que precisam ser melhorados. A Comissão de Saúde hoje é a comissão que mais atua em virtude desse problema, não para dia nenhum, tanto trabalho de fiscalização quanto ouvindo a população e ouvindo o que está acontecendo no resto do mundo, levando para a prefeitura. Quase que diariamente nós temos encontrado com o secretário de saúde do município, levando sugestões, a maioria foi adotada e Salvador hoje não comporta um lockdown. Você tem medidas a serem tomadas e às vezes algumas são até exageradas. Por exemplo, tem um surfista que está lá no meio do mar que não está contaminando nem sendo contaminado por ninguém. Por que proibir que aquela pessoa esteja fazendo esporte dele? Por que proibir uma pessoa de andar no calçadão se todos nós sabemos que a imunidade você melhora com o esporte? Nós já estamos, pelo contrário, na hora de começar a analisar a reabertura das academias, porque o esporte melhora a imunidade. Então, claro que com todas as restrições, e nós levamos ao secretário de saúde, levamos ao vice-prefeito Bruno Reis, representantes das academias, para que juntos estudassem medidas para a reabertura. Então, Salvador não comporta lockdown e já está na hora de abrir realmente vários negócios e restringir alguns outros. Por exemplo, nós reabrimos a partir dessa semana os consultórios odontológicos. A prefeitura liberou de segunda a sexta, mas proibiu por sábado. Por que proibir por sábado? Se você liberou durante a semana, o que é que vai alterar o sábado? Quando muitas pessoas, pelo contrário, querem ir para o dentista no sábado. Liberou o consultório odontológico só até abrir até 4 horas da tarde. Por que até 4 horas da tarde? Então, nós às vezes temos excesso de legislação e sem utilidade. Você veja que também foi uma ação da Comissão de Saúde, lá atrás, quando a prefeitura queria que todo mundo nos carros estivesse usando máscara. E isso não acontecia nos ônibus. Hoje o ônibus ainda é, e o metrô, o local de maior contágio da doença. Então, em vez de fazer no carro, a Comissão de Saúde insistiu que se colocasse máscara em todos os passageiros do metrô e dos ônibus que foi atendida. Então, nós temos que objetivar o que é importante. A comissão faz um trabalho gigantesco hoje, é a coisa mais simples do mundo. Todos os locais têm que ter pia na estação do transbordo dos ônibus, nas estações do transbordo do metrô. A pessoa tem que sair do metrô e lavar a mão. E nós conseguimos com o secretário Fábio Mota, que ele colocou já em várias estações, as pias. Todos os locais de alimentação têm que ter pia logo na entrada, não é no sanitário. Tem que ter pia na entrada para você entrar no mercado, lavar a mão, você entrar no restaurante, lavar a mão, numa delicatessen, lavar a mão. E a comissão contratou várias pessoas que estão indo nos mercados conversar com os donos, com os representantes, e já estão fazendo. Os grandes mercados todos já colocaram pias nas entradas. Vereador, vamos fazer isso também. Sim. Especialistas em saúde também afirmam que em cidades onde houve a flexibilização das medidas, o número de casos aumentou ou tende a aumentar. Como é que o senhor avalia essa possibilidade, esse risco de, na medida em que essas medidas forem flexibilizadas, a gente retomar um crescimento maior do que já ocorre hoje dos casos de Covid-19?
O vírus, isso é qualquer cientista diz isso no mundo, só vai diminuir quando uma quantidade grande de pessoas estiverem com, já criado os seus anticorpos para combater. É o chamado efeito rebanho. Então nós precisamos que as pessoas sadias estejam circulando, a economia esteja circulando, porque ao contrário do que se diz, por exemplo, é a Itália, onde todo mundo foi para dentro de casa, e basta que uma pessoa contaminada esteja dentro de uma casa, contaminou todas as pessoas da casa. Então nós precisamos que as pessoas estejam sadias, voltando ao seu trabalho com todas as restrições, e que as pessoas, os grupos de risco, idosos, cardíacos, obesos, pessoas que estão fazendo tratamento com câncer, quimioterapia, etc., esses têm que ter restrição total. Nós temos que isolar esses, mas os outros têm que, com todos os cuidados, voltar às suas atividades normais nas regiões que assim couber. É o caso de Salvador, que é cidade realmente você é necessário até fazer o lockdown, mas Salvador não. Salvador você já tem que liberar algumas atividades. Por exemplo, vou dar um exemplo claríssimo. Uma loja de carro, entra uma pessoa a cada uma pessoa por dia, duas pessoas por dia. O que que essa pessoa está prejudicando? Em nada. Então, as lojas de carro já deviam estar abertas há muito tempo. Vereador, esse é um posicionamento do senhor ou é um posicionamento da Comissão de Saúde da Câmara de Vereadores? A comissão tem se reunido e esse é o que nós vemos, é a nossa posição da comissão, meu como médico, e nós vemos isso em todo mundo. Você não pode estar com um ônibus lotado com 100 pessoas, um contaminando o outro, dentro do ônibus e proibir uma loja de carro que tem apenas uma pessoa de vez em quando. Você não pode estar proibindo uma pessoa estar fazendo surf numa praia no meio do sol, ele não tem ninguém perto dele e o ônibus ter dentro de um ônibus 100 pessoas. Então nós temos que tomar mais medidas, mais objetivas. Hoje o local de contágio ainda são os ônibus e ainda são os metrôs da cidade. O senhor tem estudos que comprovem isso? Todos os estudos do mundo mostram isso, aglomeração de pessoas, meu querido. Onde tiver aglomeração é que está o contágio. Onde é o maior local de pessoas juntas hoje em Salvador? Nos ônibus, nos metrôs e nas portas dos bancos. Que, claro, Salvador tomou uma medida de separação, colocou a guarda municipal afastando as pessoas. Foi um erro também há 30 dias atrás, onde o governo do estado deu cartão, onde só poderiam ser comprados alimentos os estudantes em duas redes de supermercados. Foi corrigido isso agora. Você pode comprar na economia do seu bairro em vários locais. Então, tudo que concentra a gente é um local de aumento de contágio. Vereador, uma outra pergunta. A prefeitura daqui da capital baiana tem adotado medidas restritivas em alguns bairros que apresentam uma curva um pouco mais acentuada de crescimento de casos do novo coronavírus. A comissão é contrária ou favorável a esse tipo de adoção de postura da prefeitura? Completamente a favor. É um trabalho principalmente educativo. Os bairros onde o índice é maior, nós precisamos atuar. As pessoas, de forma irresponsável, estão indo para as ruas, estão muito sem usar máscara. No começo, até algumas pessoas diziam que não era necessário máscara. Então, é realmente muito necessário. E a comissão foi firme em dizer que, mesmo nesses locais, os serviços de saúde precisam funcionar. No começo, foram proibidos de funcionar os médicos, mesmo nesse local. Isso não pode acontecer, porque tem muita gente mais morrendo ou tendo suas doenças agravadas por não poder ir no médico. Às vezes, vocês dizem, vamos cancelar a consulta de um oftalmologista, que não é uma coisa emergencial. Engano, você pode ter ali o chamado uma glaucoma, onde você vai subir a pressão do seu olho e você vai ficar cego. Então, você precisa todos os serviços de saúde estarem abertos. Você pode dizer, é só uma manchinha de pele, pode ser adiada a consulta para daqui a um mês. Essa manchinha pode ser um câncer e pode piorar. Você pode ter uma pressão que aumente, você pode ter o açúcar que aumente. Então, todos os serviços de saúde precisam funcionar normalmente, mesmo nos locais fechados. Serviços Vereador, para a gente encerrar, e ainda sobre essa sua concordância com a volta da flexibilização das medidas, a Organização Mundial da Saúde recomenda cautela, sugerindo que os países só voltem à normalidade se seus sistemas de saúde tiverem condições de absorver eventuais aumentos no número de infectados pela Covid-19. Qual é o risco de um colapso no sistema de saúde em Salvador, caso com essa flexibilização das medidas aumente o número de casos? Salvador está muito bem, você tem hoje na parte de UTI cerca de 70% ou menos, e nos leitos clínicos cerca de 50% de ocupação. E nós estamos trabalhando ainda para entrar o Hospital Salvador, na Federação, que estava subutilizado, passa a ter leitos também
de UTI e leitos clínicos para o Covid. O Hospital Evangélico em Brotas também, nós estamos ajudando para que eles possam também ter esses leitos. Entrou agora o Sagrada Família, que é um hospital que estava subutilizado. Então, Salvador está muito bem no atendimento à saúde. Então, é como a OMS diz, onde você pode tratar a população, você pode analisar se pode voltar ou não. E Salvador está, graças a Deus, muito bem nesse item. O que nós vemos nas TVs aí, as mostras, eu repito, locais que sequer até hoje fizeram seus hospitais, como o Rio de Janeiro. Aí você vê todo dia morte por falta de atendimento realmente. Vereador Maurício Trindade, do MDB, presidente da Comissão de Saúde da Câmara Municipal de Salvador, muito obrigado pela sua disponibilidade. Muito bom dia para o senhor. Queridos ouvintes, à tarde, assim, um abraço para Feltrão, um abraço para Fernando Duarte. E essa conversa também vai estar disponível logo mais nos nossos canais no YouTube, Spotify, iTunes e Deezer, 7h56 na Tarde FM.